Bem longe do espaço eu vejo a cair do céu a luz. Quando eu abro o porão é um monte de mofo lá, eu não sei o que fazer. Eu chamei mestre Edinaldo Pereira, onde está para fazer Vitruviano. Vitruviano. Seu planto pé de abacate, nasce um pé de melão. Seu planto pé de melancia, nasce um de mamão. Eu já não sei o que fazer, onde é que eu estou alienado. As pessoas estão em volta e todo mundo aí parado. Olhe por mim, da onde é que você vai? Um abraço pro Zé do Poço, Flávio Facção, Reginaldo Pereira, todos aqueles que colaboraram para que as coisas não são boas. E todo mundo, forte abraço, obrigado.